Francisco. Está sendo táxi de 5 lugares no bar. Está certo? Hein? Como é que vai o trabalho? Está tudo bem por aqui? Hein? Bom, vamos continuar. Até a próxima. Então. Aí está o molido, já vês? Espetacular, hein? Maravilha. Vamos continuar então. Nossa. Aqui é perguntar a um agricultor como é que se vende os produtos aqui. Não conseguem atuar armazenado, não conseguem vender, não há escoamentos. Aqui em todo lado está. Eu acho que é a capela familiar.
Ok, vamos ficar por aqui com este vídeo. Um grande abraço para todos vós. Obrigado por verem os vídeos, obrigado por partilharem. Seja feliz, faça alguém feliz. Um grande abraço, até à próxima.